Fala aí da galera do YouTube, vamos para mais um vídeo aí no canal. Hoje o vídeo vai ser sobre a troca da junta lateral aqui da DR. Eu já drenei o óleo, porque isso aqui fica imerso em óleo, né? Quando você abre essa tampa, pode ser que escorra muito ou pouco óleo, né? Então já estou drenando tudo para ter certeza que vai escorrer pouco óleo. Então como é que é a ideia aqui? Eu vou acompanhar esse cabo aqui, que é os cabos que saem do alternador e da bobina de pulso. Eu vou seguir ele aqui pela moto. Eu vou soltar essa abraçadeira aqui que está prendendo ele aqui. Eu vou soltar qualquer outra abraçadeira e conector que tenha aqui embaixo, que eu vou abrir isso aqui. Aí esse cabo vai ficar livre, os conectores e o cabo vai ficar livre. Aí eu vou soltar esses parafusos 8 mm aqui da tampa. Vou tirar isso aqui do lugar. E aí vamos ver como é que essa junta vai estar, se ela vai sair civilizadamente ou não, essa junta velha. Eu comprei uma espátulazinha de plástico para raspar ela se precisar. Eu não queria tão grande, eu queria uma menorzinha, que é tipo metade dessa, mas eu não achei para vender. Ela é de um plástico bem duro, então assim deve ser boa para raspar o metal sem danificar. E a gente vê como é que vai ficar esse serviço aí. Então, galera, o processo aqui. O cabo, ele vem por aqui. Ele passa aqui por trás. Eu já soltei uma abraçadeira que tinha aqui. Ele vem, passa aqui, né? Ele é esse cabo aqui, ó. Esse cabo aqui, certo? Aí ele vem exatamente por onde? Ele vem por aqui, passa por aqui e encaixa no CDI aqui. Então aqui eu vou tirar ele daqui. Esse é o cabo da bobina de pulso, que vem direto para o CDI. Para o CDI saber quando que tem que mandar a centelha para o motor. Então eu vou tirar esse cara daqui. Essa abraçadeira aqui daquelas reaproveitadas, ela é fácil de colocar e tirar. E aí tem uma segunda parte desse cabo, que é esse conector aqui. Esse conector é o conector do estator, é o que manda a energia para o retificador de corrente. Eu vou soltar ele aqui também, e aí pronto, esse cabo vai estar livre. Bom, aí vocês podem ver aqui, ó, que depois de soltar a ponta da bobina de pulso e a ponta do estator, já apertei aqui a caixa de ar para frente e o cabo agora ele tá passando direto aqui. Aí agora eu só vou dar um jeito de puxar ele aqui para trás, para quando eu puxar a caixa, ela sair junto, esse cabo vir junto com a caixa. Bom, vamos tirar essa tampa daí.
Vocês viram que eu estou soltando tudo com essa chavinha aqui de 8 milímetros. É um jogo de 1/4 que eu tenho. Porque esses parafusos você não pode apertar muito. É um aperto muito pequeno. Quando a gente for apertar, acho que eu nem vou apertar com essa chave. Eu acho que eu vou apertar com uma canhão mesmo. E agora a gente termina de soltar. Agora é importante. Eu vou pegar... Vou pegar essa folhinha de papel aqui, eu vou colocar todos os parafusos da tampa exatamente na mesma ordem, na mesma posição que eu tirar, para quando eles entrarem no lugar de novo, eles entrarem exatamente na mesma posição que eu tirei. Aí agora é o seguinte, eu não estou preocupado disso aqui cair. Por quê? Porque aqui tem um magneto fortíssimo. O magneto ele puxa, ele atrai o metal da tampa e ele gruda também um pouquinho por causa da junta e do óleo. Então eu vou pegar um martelinho de borracha e vou tirar isso aí daí. Vamos ver se ele sai civilizadamente. Acho que já está solto. Deixa eu arrumar um outro lugar para apoiar essa tampa. Esqueci um parafuso. Aí, galera. Moleza. Aí vem uma coisa importante. Se você está pretendendo reutilizar essa junta, muito cuidado quando você tirar, para você não, sem querer, rasgar, por exemplo, aqui, ó, ok?
que é o que eu acabei de fazer. Eu estava apertando, segurando ela do lado e fez assim, rasgou. Mas eu vou trocar junto, então para mim isso não faz diferença. Mas muito cuidado aí quando for tirar do lugar. Então, galera, mostrando aí melhor, tá aí a lateral esquerda da DR aberta. Aqui a gente tem o motor de arranque, né? Aqui o apoio para a engrenagem que segura no motor de arranque, que eu já tenho, já troquei, né, por esse limitador de torque aqui, que nas DRs 98 e 99 é uma engrenagem sólida, que eu posso até pegar para mostrar para vocês daqui a pouquinho, né? Aí gira essa engrenagem aqui, que está apoiada aqui no, na engrenagem que gira o motor. E aqui o magnetão, vocês podem ver que a moto tem muitos e muitos anos aí de vida, mas o magneto está aqui perfeito, bonito, como se tivesse saído da fábrica hoje. E aqui está a bobina do estator, que também está em ótimo estado. Aqui eu vou dar uma limpadinha, que sempre acumula uma sujeira aqui onde pega, onde o fio do estator passa. E explicar por que eu estou trocando essa junta. Porque quando eu abri para fazer serviço de trocar a engrenagem, essa engrenagem aqui, colocar essa engrenagem no lugar do, da engrenagem sólida, esse aqui é o chamado limitador de torque da DR-650. E essa junta, ela quebrou aqui assim, mais ou menos. Não lembro exatamente onde, mas ela chegou a quebrar, né? E eu coloquei de volta no lugar do mesmo jeito. Só que começou a vazar um pouquinho de óleo. Então agora o que eu vou fazer? Eu vou tirar essa junta todinha. Eu já comecei a puxar aqui para ver se ela ia sair civilizadamente, só que ela tá quebradiça. Tá vendo? Aí eu vou ter que tirar. Ela já perdeu completamente a função dela de vedar, né? Então eu vou ter que puxar ela aqui, tirando. Mas ao mesmo tempo eu vou ter que raspar isso aqui tudo. É exatamente, eu tô com aquela espátula de plástico, né? Eu comprei ela para isso. Porque se você usa uma espátula de metal para fazer isso aqui, né? Vai começar a raspar aqui tudo. Uma espátula de metal poderia arranhar o metal, tanto essa parte de baixo quanto aqui. Aqui está completamente limpo, então menos um problema para mim. Não vou ter que raspar isso aqui, né? Só vou ter que raspar esse lado aqui com essa espátula de metal até remover toda essa, qualquer resíduo de junta, para colocar a junta nova que está ali. É uma juntazinha original Suzuki, que eu já tinha comprado há muito tempo, né? E aí vamos ver como é que fica esse serviço aí e mostrando para vocês ao longo do tempo. Bom, galera, então aqui eu já comecei o processo, já andei dando uma raspada aqui, já tirei bem esse pedaço aqui. Isso aqui eu vou ter que dar uma lixadinha, talvez, para tirar, né? E vou continuar raspando aqui tudo em volta até sair tudo. Esse lado aqui foi o único lado que saiu civilizadamente. Lembrando em consideração que essa junta já está aqui há muitos e muitos anos. Pelo menos comigo a moto tem 7, talvez seja até a original da moto. Então, assim, se você precisa trocar essas coisas, se você faz com uma certa regularidade, é muito mais fácil de sair, porque ela não vai sair assim, quebradiça, ela vai simplesmente soltar a inteiriça. Galera, aí depois da primeira passada, dá pra ver que eu já tirei a parte que quis sair tranquilamente. Alguns pontos só que tá um pouquinho mais, né? A maior parte da junta já tá fora. Essa parte foi a parte que soltou bonita, né? Aí agora eu vou ter que terminar de dar uma raspada muito suave nisso aqui, com alguma coisa macia. E se ficar algum pedacinho bem pequenininho, grudado, eu tenho aqui lixa 1200 e uma 600, né? E aí, se eu precisar tirar algum pedacinho que fique, só que você não pode passar a lixa assim, né? Que senão você pode criar um ressalto. Você vai ter que passar a lixa sempre assim, de preferência apoiado numa superfície plana, não com o dedo, né? Então, pessoal, aqui eu já terminei de fazer a passagem com
raspando com um estilete e tal. Aí vocês podem ver que tem alguns lugares que fica assim meio, né? Fica meio desigual a raspagem e tal. Aí o que, que eu tô fazendo aqui? Eu peguei... O certo seria usar um pedaço de vidro, mas eu não tenho. Então eu peguei um pedaço de madeira que era de um móvel. Que é uma das coisas mais retas que eu tenho aqui em casa. Se eu tivesse um pedaço de vidro, seria melhor. Prendi a lixa aqui no, na madeira. E aí eu tô passando a lixa, por exemplo, aqui eu já passei a lixa. Cadê? Vamos voltar aqui. Ó, por exemplo, aqui eu já passei a lixa, ó, pra dar uma, um acabamento melhor, uma igualada. Esse pedacinho aqui foi o pedacinho que eu passei. Aqui embaixo também eu já passei um pouco. Vocês podem ver que melhora bastante a desigualdade. E aí eu tô usando aqui o pedaço de madeira e passando para fazer o mais reto possível. Se você apertar com a mão, você vai lixar de maneira desigual a borda. Aí quando eu terminar, eu vou gravar de novo e mostrar como é que ficou. Então, pessoal, depois de pegar essa lixa 600 aqui, que é uma lixa bem fininha, o resultado, por enquanto, é esse aí, ó. Já tá praticamente perfeito. Aí, agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar a lixa 1200, que é uma lixa mais fina ainda, só para dar um acabamento final, para poder colocar no lugar. Então, galera, tá aí o resultado, depois de passar a lixa 1200. Só aqui que ficou um pouquinho ainda, mas é por causa do desnível mesmo, da própria peça. É engraçado que ela fica com acabamento até meio espelhado, né? Por causa da lixa 1200, que é bem fina. E aí agora essa parte aqui tá pronta pra encaixar de volta ali. Que não tem nenhum resquício de junta. E é isso aí. Parte pra montagem. Assim, muitíssimo importante. Eu sacudi, eu raspei, eu lixei. Então você tem que lembrar o seguinte, tá vendo? Toda essa sujeirinha aqui, ó. Pedaço de junta ali. Tudo isso aqui vai ter que ser limpo. Ou com um aspirador de pó, um paninho, um pincel, né? Aqui eu já tirei muita coisa, mas ainda tem ali, ó. Então, assim, tem que estar bem limpo antes de você botar de volta no lugar. Apesar de que qualquer resquício que fique aqui de junta, que não seja lá muito grande, vai parar no filtro de óleo, né? Mas, se for grande o suficiente, pode entupir uma galeria de óleo ali. Então, é melhor não arriscar. Vou limpar tudo para poder botar no lugar. Bom, galera, tá aqui, ó. Junta nova que vai pra moto. Aí eu vou falar uma coisa assim que eu particularmente faço, mas é mais porque é difícil de comprar as juntas da DR assim. Hoje em dia tá até mais fácil, que acho que a Valflex começou a fabricar, ela não fazia a da 96, mas agora acho que faz. A questão é a seguinte, vocês podem ver aqui que eu peguei o próprio papelão que vem a junta original. Eu fiz uma... Bom, agora vai dar pra ver bem. Eu tirei um decalque da junta, porque se eu precisar da junta, e eu não precisar rápido, essa junta pode ser feita com papel de junta, que você compra em casa de junta, né? A única coisa que você precisa prestar atenção é o seguinte, formato, né? Saber onde é que são os furos, cortar tudo direitinho, e, muito importante, tá aqui a junta, né? Esse papel da junta, ele tem uma espessura. Isso é importante, porque existem folgas, existem coisas que se encaixam ali na moto, né? Esse é um outro motivo também de quando você for passar aquela lixa que nem eu passei. Eu passei uma lixa 600 e uma lixa 1200, que são lixa muito fina. E eu só passei umas duas ou três camadas assim, só rapidamente, só para dar uma alisada. E aí é o seguinte, eu vou pegar aqui o meu micrômetro. Né? E aí vou mostrar pra vocês o seguinte, tá aqui a escala, né? Aqui seria o 0 milímetro, né? Eu vou abrir aqui um pouquinho, aí a gente vai colocar a junta aqui, e eu vou girando aqui, ó, até parar de girar.
Bom, parou de girar. Aí agora que eu vou mostrar aqui na escala, 0,5 milímetro. Então, é só comprar um papel de junta que tenha meio milímetro para fazer essa junta. Porque esses papéis de junta são vendidos em várias espessuras diferentes. Nesse caso aqui, meio milímetro. Beleza? Agora parte para colocar aquilo ali lá, fechar tudo. Tá aí, galera, pronta para voltar pro lugar. Agora tomar cuidado para essas pecinhas aqui, ó, não caírem na hora que a gente for colocar ela no lugar. Inclusive esse aqui, eu acho que eu já vou colocar direto no lugar dele aqui. Que aí não tem risco de cair. Vamos tentar encaixar isso aqui no lugar. Aí na hora de apertar os parafusos, apertar em formato de cruz. Eu coloquei esse aqui primeiro, aí agora depois vou apertar esse, depois tipo esse, depois esse aqui de baixo, e assim vai esse, esse.
O aperto, segundo o manual, é bem fraco. Eu acho que é alguma coisa em torno de 15 ou 20 Nm. Posso até conferir aqui. Aqui diz 11 Nm. 11 Nm é muito pequenininho. Eu vou apertar com essa chave 1/4 aqui. Bom, galera, eu tava ali mais só checando para ver se tudo estava apertadinho. Depois que eu apertei em cruz, eu só fui vendo se todos estavam apertados. Tá aí, junta nova, né? Tudo direitinho. A princípio ela ficou no lugar, perfeitinha. E é isso. Aí agora eu vou pegar o óleo. Vou jogar de volta no motor o mesmo óleo, porque esse óleo não tá tão velho assim, apesar de estar feio. E aí eu vou ligar, ver se ficou legal. Pronto, resolvido. Aí agora aqui, depois eu vou dar uma limpada nessa corrente aí. Agora eu só vou religar tudo de novo, né? Tá aí a juta, tá aí o vídeo. Isso aí vale pra qualquer moto. Tá aí a juntinha aí nova, bonitinha, no lugar, tudo apertado. Lembrando, o aperto desses parafusos 8 mm é pequeno. Eu apertei tudo com essa chavinha 1/4 aqui. E não é mais do que isso. É só isso mesmo. Não é pra fazer aquele aperto de arrebentar tudo, não. Beleza? Aí é só ver se não ficou vazando óleo nem nada. Se o arranque vai funcionar direitinho. Só isso. Beleza? O vídeo fica por aí. Um abraço. Até a próxima.